Fala pessoal, beleza? Estamos hoje acompanhando o primeiro Jeep Fest aqui de Cornélio Protótipo. Estamos acompanhando nossos amigos aí do Mamute Off-Road e com o Fim de Ferro, o Pavim tá aí também, o Ricardo Prozinho aí também. Então estamos acompanhando nossos amigos aqui hoje participando da competição. Já acertou aqui. Vou mostrar aí para vocês um pouco mais dos carros, da pista e do evento em si, que está sendo bem legal, são várias categorias. O nosso grupo está andando no Extreme e as outras estando no graduado aí, e tem o outro indoor aqui que aí, é pronto. As galinhas, trollers mais originais, vamos seguir aqui também, bem bacana para seguir até a categoria de mulheres, bem interessante. Oi? E tá sendo bem bacana poder acompanhar esse boca de burro, estamos aqui com o pessoal da organização. Para nós seria melhor. Conversando com todo mundo aqui um pouquinho para ver se a gente pode entrar na pista, mostrar para vocês mais de perto aí. Hoje até mais tarde. Vai fazendo agora. Passou de. Vai ser assim o dia inteiro, hein? Olha pessoal, essa aqui é a pista do desafio. Tem altas? Uns pedrinhos aqui. Então, essa aqui vai ser a pista. É, tenso o negócio. Vai ser bacana, hein? Se a gente não anda pela pista, não tem noção do tamanho que é isso aqui. Então, vai ser bacana. A nossa pista vem aqui, passa pelas caixas de ovos, os obstáculos, faz a curva ali forte e daí a força livre vira à direita e a graduados vai reta. Entrando aqui à direita, faz esse C, faz a curva lá, vem para esse fosso aqui, ó, e vai passar ali daqui a pouco nos pneus e nas pedras. Olha que bacana, né? Osmair, o organizador do evento, é bem atencioso com os pilotos, tá dando uma ajeitada na pista aí, né, da onde poderia ser mais perigoso aí de danificar o carro ou até um acidente, não nesse caso, né? Mas é legal quando o organizador aí escuta o piloto e ajuda todo mundo a fazer um evento aí de qualidade. Bem bacana. Que belezinha. Os pilotos tá aí. Estão tirando o obstáculo pelo risco de o pessoal vir aqui saltando, chegar nesse obstáculo alto, acabar danificando o eixo dianteiro aí, quebrando alguma coisa feia no carro. Estão removendo aí para diminuir o possível dano, risco e até acidente, né? Então isso é legal. O pessoal é parceiro aí pra caramba. Legal, então de parabéns.
companheiro de casa tá aqui hoje, dando uma mão na turma aí. Vou rodar. O nosso machucado que não para quieto. Você quer criar música? Vai rodar, roda. Tem um fuligão. Pois é. Ou trabalhar naquele lugar. Arrumar a câmera aí, ó. Por que não testar o autotune? Ei, lasqueira. Mas não? Deu uma mordidinha. Criados por alguns dos melhores produtores do setor. Os melhores grupos de alta qualidade. Centenas de... Fez certinho, colocou ali, colocou em cima. Olha só como vem conduzindo de forma clássica. Vem de um jeito espetacular o vinho, vai fazendo preço, tá virando em ponto de verífico. 58, tá no tempo ótimo, tá no tempo espetacular. Fez 1, 02, 642.
quilometragem, né? Com esse resultado. Um piloto mal aí na história, hein? Ó, como ele vai trazendo, não vou queimar minha língua. Olha só o que ele faz! Olha de que jeito ele vem! Olha só o que o Leão tem! Amanhã cedo, amanhã quero você seguir aqui. Vai ter uma inspeção. Então, você. Nos últimos dias, o time de Cordelli pro Copa trabalhou bastante para que esse evento estivesse acontecendo.
pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do nosso vídeo de hoje. Um pouquinho diferente aí do que a gente tá procurando mostrar. Espero que vocês tenham gostado. Deixem seu like, comentem aí o que vocês querem ver nos próximos vídeos. Se prepara ali. E se inscreva no nosso canal aí pra dar uma força. Aí ajuda bastante. Vai pra pista. E estamos aí pra somar. Beleza? Um abraço.